Você gosta desse quadro? Uma obra de arte, maravilhoso. Mesmo? Eu amei. Eu odeio. Eu também. Mari, vamos remover o quadro. Meu nome é Malu Gabatti, eu sou diretora, roteirista, atriz, loira, bilíngue, extremamente bem-sucedida e com uma vida amorosa que caminha em harmonia com a vida profissional. Obrigada. Dá um oi pro making-off. Quem faz making-off em 2020? É patrocinado? Eu amo meu trabalho. Depois de diversos prêmios ao redor do mundo, hoje eu tô aqui pra fazer um videoclipe pop. Porque nem só de conceito vive a diretora contemporânea. Quem é esse? Eu sou diretor de arte. Demite. O que é preciso pra fazer o videoclipe pop perfeito, Malu? As pessoas me perguntam. Verdade? Espontaneidade? Talento? Não. Fórmula. Não. De jeito nenhum. Não. Carismático. Contrata. O seu sucesso vai depender de 5 passos. E o primeiro e mais essencial de todos é... um featuring. Não tem featuring. Como não tem featuring? É featuring, são duas artistas. Sem a outra artista, não tem featuring. Manu Gavassi tá lá no camarim dela chorando, em crise, falando que não quer mais exposição, enfim. Ficou 3 meses no reality show e não quer mais exposição. Essa menina é levemente irritante. Alguém conseguiu contato com ela? O empresário dela não atende. O celular dela tá desligado. Eu não sei nem se ela tá viva ou morta dentro daquele camarim. Eu pensei em arrombar a porta, né? Mas ela pode dar processo. Ela tá processando todo mundo agora. Você quer que eu arrombe a porta? Não, né? Vamos aprovar o figurino comigo, por favor, gente. O figurino é esse aqui. Café. Cris, vanilla latte, pouco açúcar. É isso que você vai usar? Ué, não gostou? Não, eu pessoalmente amei, mas e o Brasil, né, Glória? A gente tem que pensar no Brasil. O que o público quer ver? Ué, talento, inteligência, afinação, sol bemol, abertura de voz, né? Representatividade, militância. Nudez. Perfeita. Chega. Eu disse fotos, temos fotos, não tem clipe sem fotos. Isso nunca aconteceria em Nova York. Glória, você pode me seguir um segundinho? Eu vou te apresentar o fotógrafo, você vai tirando foto enquanto a ex-BBB da Chiliquinho. Ok. Gente, mentira, é que você não viu nenhum. Aqui, mas... foi a maior comoção nacional aqui. Eu não assisto esse tipo de programa. Gente. Cadê você? Cadê o café? Cadê o fotógrafo? Opa! Forte a luz, né, amigo? Pode... hein? Glória. Oi. Você é Glória. Oi, meu anjo de luz. Tá perdido? Eu não. Eu tô procurando a Manu, que ela me chamou pra fazer o clipe aí, mas não tô conseguindo falar com ela. Manu tá tudo bem de amigo, né? Ele é casado. A Manu tá chorando no camarim, Chay. Num mood bem estrelinha de reality show mesmo. De pouco talento e bastante drama. Mas eu sou a diretora do projeto. E aparentemente a pessoa mais profissional desse país. Então qualquer coisa que você precisar, só fala comigo. Ah, imagina. Tá, a Malu tá atarefadíssima, né? Malu diretora. Mas fica tranquilo que eu vou levar o Chay lá pro meu camarim pra ele relaxar. Tá. Ele é casado, você tá constrangendo meu ator. Não tem problema, não sou ciumenta, não. Tô aqui só aguardando. Você tá sendo inconveniente, a cara dele tá estranha. A cara dele é assim e eu estou facilitando o seu trabalho distraindo o menino, porque a gente sabe que esse clipe não vai sair mais, né? Veltinho. É Veltinho? Fenômeno? Qual é, Veltinho? Não te vejo desde a China, cara. Como é que você tá? Também. Vocês dão uma licencinha aqui só porque eu encontrei Veltinho. Claro. Né? É todo dia. Cara, a gente acabou não falando depois daquele dia. Caramba, é isso que eu chamo de... um boy gato com cara de que vai acabar com a sua vida. Eu tenho uma notícia boa e uma notícia ruim pra dar. Vou começar com a boa. O carro chegou. E se você já tem um featuring no Daisy, um boy gato com cara de quem vai acabar com a sua vida, agora você só precisa de um carro. Que não vai andar, vai só ficar parado pra enaltecer o poder das protagonistas. Olha, que legal, né? O carro chegou. A Manu Gavassi foi embora do estúdio. Tá. A Manu Gavassi foi o quê? Embora do estúdio. Morte! Mas morte é renascimento, viu? Fica tranquila com isso de tarô. Ih, olha lá. Já sei. Manu Gavassi foi embora, né? E já que ninguém quer falar, eu falo. Por que você mesma não faz, Malu? Por quê? Porque eu fiz 5 anos de cinema em Nova York, eu fiz 2 anos de roteiro na Califórnia. Sofia Coppola me chamou pra atuar, eu recusei, então não vai ser aqui. E porque a gente não tem nada a ver. Vocês são iguais. Não somos, não.
São, sim. Inclusive, eu poderia dizer que você é a Manu, só que loira. O que eu não faço pela arte? Falta um item. Um item onde? Pera, você tá vendo... O quê? Você tá falando com a câmera o dia inteiro pra cima e pra baixo? Como se isso aqui fosse um episódio de Fleabag Tupiniquim? É claro, né? Todo mundo percebe, amor. Não percebem, não. Ah! Percebemos, sim. Tá, falta um item pro videoclipe pop perfeito. Uma dança que viralize no... Não, me recuso. Ué, eu, se fosse você, não subestimaria o poder. Não. Não, não. Não. Uma dança que viralize no TikTok. Larguei até o livro que eu estava começando a ler, só pra te ver sofrer por mim. Se eu fosse mais nova, cederia sim, sim, mas não. Larguei até o vício que eu estava começando a ter em Cabernet. E só porque vejo sua leve, não tão leve obsessão em mim. Qualquer vício é meu ruim. Meu estilo é clássico, amor pra poucos, meu humor é ácido. Meu estilo é clássico, amor pra poucos, meu humor é ácido. Você não passou de memória. Chorei bastante, mas eu sei que tudo passa. Relaxa que eu não vou revelar a sua farsa. Briga pra mim. Fica dando volta em seu orgulho pra chegar em um lugar. Se eu me souber tudo e sei que ele não vai me contemplar. Tive que entender e me escolher. Talvez eu seja muito, muito, muito pra você. Porque eu sou sempre assim. Deve ser horrível. Cabelo e bom senso crítico. Deve ser horrível dormir sem mim, sem mim. Deve ser horrível dormir sem mim. Me ver de longe tão livre assim. Deve ser horrível dormir sem mim. Deve ser horrível. Deve ser horrível dormir sem mim. Me ver de longe tão livre assim. Casa, ela tinha inveja que eu comi o galito, ela tinha... Eu amo meu trabalho. Cadê Beltinho? Ih, Beltinho! Caraca, Beltinho! Aí parou, ó. Corta. Essa luz abre, por favor. Tá hot. Bilingue, loira, já errei toda a p*** toda. Tô muito feliz. Eu também, obrigado. Chega.